Tu es ma cama, mon toxique, ma volupté. Hora de suri chique aqui no programa, hora de falar de sapatos, que é uma hora que a gente ama. Eu, pessoalmente, eu amo porque eu sou uma centopeia, né? Toda mulher é, cara. Acho que todo mundo é, não é? Uma grande maioria, com certeza. E quando a gente fala assim, ó, em marcas maravilhosas, a preço de outlet, melhor ainda. Eu acho que a gente tem que explicar um pouquinho para as pessoas o que, que é esse preço de outlet. Então, isso. Carmen, é um preço abaixo do preço praticado nas lojas das marcas. Tá, mas não é mercadoria que passou. Não é. Tem muita coisa de coleção, tem alguma coisa de coleção anterior, mas não é aquelas coleções antiguíssimas. Não, não. Bom, basta ver o que eu trago aqui pro programa. Claro. É tudo bem atual, bem, bem atual, atual mesmo. Então, gente, com um preço muito abaixo do que é operado na loja, então... Quem quiser perguntar os valores por direct para a Cris, pode perguntar, entra no Insta da Suri Chique ou na página do Face, não é? Sim. Que ali tem os modelos, tem os tamanhos, porque o outlet tu não tem, nem sempre tu tem a grade completa, às vezes tem, às vezes não tem, não é? É aquilo que... Mas tu sabe que tu tá pagando um preço muito bom. Sem sombra de dúvida. E eu tenho que começar, eu sou obrigada a começar por esta belezinha aqui. A clássica. Gente, nós já estamos mostrando o lançamento pra vocês, hein? Isso. Né? As botas, já ó. Já eram. Essa sandália aqui é uma que ela é um clássico. Então ela tá em todas as coleções das marcas mais importantes, que é a sandália de tirinha. Tem gente que chama de sandália Gisele, não é? Umas Maju, que é. Eu chamo de Maju. Ela é linda, além de ser super confortável. E olhem aqui, ó, gente, com uma sandália dessas, a gente pode usar agora, que tá se vendo muito, com meias, meia soquete, isso. Meia de lurex, meia petit pois, não é? Ou aquela meinha curta, arrastão, que fica linda pra usar agora. Ou se não gosta, né, Carmen? Ou se não, não gosta, precisa também. Usa direto no verão, não é? Mas é uma sandália que ela... Tu consegue usar ela desde uma calça jeans até um casamento. Então ela te dá essa versatilidade, não é, é verdade, Cris? É um item que não pode faltar no esse closet. Esse é um item, gente, que pra quem trabalha com moda, sabe que não pode faltar no closet. Porque é a sandália que a gente mais usa. Eu acho que toda mulher tem que ter uma preta e uma nude dessas aqui. Com certeza. E se quiser uma vermelha, melhor ainda. Sem dúvida, é chique demais. Porque ela tem as três. Mas ela é linda, não é? Uma outra tendência super forte que vem pro verão é esse salto aqui, ó, gente. Ó, eu tenho uma versão mais alta e uma mais baixa. Isso aqui vai se ver direto, direto no verão, que é o chamado salto bloco, não é? E nós temos nessa opção aqui, ó, essa aqui é uma George Bischoff. Ela tem verniz, ela tem também só tirinha para aquelas mulheres que gostam de uma peça... mais delicada. Que o pezinho fique mais de fora. Uma coisa que eu gosto dessas sandálias aqui, ó, é o calcanhar. Então, eu capricho mais no pedido dessas sandálias, porque é o que mais as clientes me pedem, que o calcanhar não fique de fora. A maioria gosta. Dá mais estabilidade até pra caminhar. E fica chique, né? Fica mais delicado, Carmen, sem dúvida. Não, e super confortável. Esse aqui também é um básico necessário. Essa aqui, ela já tem um modelinho mais diferenciado, que são as alças cruzadas. E ela tem um saltinho mais baixo, mas ela tem um saltinho. Tem saltinho. É que é o saltinho, ó, gente, da hora, é esse aqui. E claro que não podia faltar uma preto sapatilha e branco que... em preto e branco, não é? O preto e branco, ele combina com tudo, ele é atemporal. Eu acho que uma sapatilha, assim, de bico fino, eu acho super chique, acho que... Toda mulher tem que ter, ela longa, ela não deixa a gente atarracada, não é? Sem dúvida, fica mais. E olhem, delicado. Gente, o preto e branco com o rosa, se não é maravilhoso. Não, preto e branco, cara, me faz combinações diversas. Não, diversas. E no verão fica lindo, né? Fica então, bronzeadinha. Essas são as novidades hoje, já lançamento da Suri Chique. E você pode comprar a Suri Chique através do Insta ou da página do Face. É só procurar, ó, tá marcadinho aqui, entrar em contato com a Cris. Tu vai até a cliente, não é, Cris? Isso. Ela diz mais ou menos o que, que ela quer, a numeração dela. E a Cris vai e leva todas as opções pra gente experimentar em casa. Com muito prazer. Gente, não é? Cris, semana que vem te quero aqui com mais lançamento. Tá certo.